Bem-vindos a este guia técnico sobre o Conga 5290. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Conga 5290 está a fazer um barulho estranho durante a limpeza, pode ser um sinal de que algo não está bem. Este barulho, que pode parecer inofensivo, muitas vezes indica que o motor do cepilho está a falhar ou que é um objeto preso que está a causar este ruído. Ignorar este problema pode levar a danos maiores, afetando o desempenho do teu equipamento e, eventualmente, exigindo uma reparação mais dispendiosa. Para resolver este problema, precisas de algumas ferramentas básicas como uma chave de fendas, um alicate, um pano macio, se necessário, um novo motor para o cepilho. Começa por desligar o Conga 5290 da corrente para garantir a tua segurança. Em seguida, utiliza a chave de fendas para abrir cuidadosamente a tampa do equipamento. Presta atenção para não forçar os plásticos, pois podem partir. Uma vez aberto, localiza o motor do cepilho, que deve ser facilmente visível. Se estiver sujo ou obstruído, limpa-o com o pano macio. Se o motor estiver danificado, usa o alicate para desconectar os fios, tomando nota de como estão ligados. Retira o motor com cuidado, certificando-te de que não danificas outros componentes à volta. Quando tiveres o novo motor, liga os fios da mesma forma que estavam antes e coloca-o novamente no lugar. Aperta os parafusos com uma força moderada, evitando apertar em excesso que possa danificar o plástico. Antes de fechar, verifica se todas as ligações estão seguras e se não há objetos a obstruir o funcionamento. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após tudo estar montado, fecha a tampa do Conga 5290 com cuidado e liga-o para testar se o barulho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma limpeza regular do teu Conga 5290, verificando se não há objetos acumulados e garantindo que está sempre em bom estado de funcionamento. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.